expressão prévia grande. Ou melhor, eu já tinha trabalhado com eles. Já tinha trabalhado com eles duas vezes. O ano passado, quando foi a 9ª Sinfonia de Beethoven, aqui, há 2 anos, fez a criação do Weibl. De qualquer maneira, a primeira vez que vim, não os conheci lá nenhum, mas há, enfim, uma linguagem, digamos assim. Que é comum, por um lado há uma preparação prévia, que é preparar a obra e contactar cá com o concertino para preparar bem os materiais, saber que tipo de tempos eu quero, explicar um bocadinho o que é a minha visão da obra, compreender também qual é a dele e saber as características dos músicos, portanto há um trabalho prévio para saber isso. Mas depois quando se chega, enfim, há uma linguagem que é mais ou menos universal, que é a linguagem da direção da orquestra, digamos assim, cada tempo, as entradas, etc. Mas é evidente, depois de conhecer as pessoas, também nós adaptamos um bocadinho o nosso trabalho a essas pessoas. O trabalho é não só técnico a nível musical, mas é também de pôr as pessoas juntas, a reagir da mesma maneira e puxar pelo entusiasmo certo, no momento certo, toda a gente ao mesmo tempo. Então, isso adapta-se depois de chegar. Eu vi que o senhor é, a sua formação é flauta de Bizel. Sim. E depois como é que se passa daí para a direção da orquestra? Isso... Eu passei de várias coisas ao mesmo tempo, não foi só da flauta. Para passar para a direção da orquestra passa sempre de algum instrumento. É importante que haja um instrumento. No fundo é o que nos dá o sentido da frase musical, da respiração musical, do tempo musical e, no fundo, a função do mestre é essa. Portanto, não importa qual é o instrumento, mas é importante vir de uma formação instrumental. Um leigo como eu achava que não. Não, pelo contrário. É muito importante, qualquer que seja o instrumento, seja a flauta, seja a tuba, tanto faz. Mas é importante ter a noção do que é uma frase musical, como a respiração musical. Tudo isso vem da prática de um instrumento, evidentemente. De qualquer maneira, para mim, no meu caso, a direção da orquestra veio... Por um lado, a flauta é o meu instrumento. Por outro lado, profissionalmente... Eu trabalhei muitos anos com bailarinos, acompanhando aulas de dança clássica ao piano. E isso deu-me um conhecimento grande do repertório de dança e na altura não havia muita gente a dirigir bailados clássicos, então eu, como era acompanhador e conhecia os bailados, enfim, não era ainda um maestro, enfim, com experiência, mas conhecia muito bem os bailados, portanto isso compensava de alguma maneira. E foi por aí a minha entrada na direção da orquestra. Mas no fundo eu na direção da orquestra, enfim, faço um bocadinho confluir todas as vertentes da minha vida de músico, digamos assim. Eu toco flauta, trabalhei com dança há muitos anos, sou também compositor e a direção da orquestra aproveita-se um bocadinho a experiência destes vários lados, de compositor no sentido da compreensão mais profunda da obra, de acompanhador no sentido de saber seguir e saber equilibrar os vários tempos que vão convivendo ao longo de uma performance, e o lado da flauta no sentido da noção do que é realmente a prática musical. Juntar os músicos da Orquestra de Câmara de Ponta Delgada com os jovens músicos da Orquestra Quadrívio e juntar ainda também músicos da Banda Militar, alguns outros músicos aqui residentes, e nesta formação temos também 2 ou 3 músicos convidados que vieram colmatar as falhas de músicos da ilha, que é o caso do contrabaixo, e do fagote e da viola. Foram reforços necessários. É importante dizer que, no caso do contrabaixo e do fagote, esses músicos também vêm ter um papel formativo com os nossos jovens músicos, ou seja, estão a ter sessões de trabalho, portanto, fica um projeto com essas duas valências. Isso é semente para uma coisa maior? São a sinfonieta, daqui vai sair uma... Não tinha que ser maior. Isso podia continuar a ser sempre uma sinfonieta, mas cada vez com uma regularidade maior. Mais importante do que crescer como uma orquestra sinfónica, seria importante que a sinfonieta pudesse ter uma regularidade de trabalho. E mesmo... Isso é difícil, não é? Em termos de... É difícil... De rentabilização, digamos assim, de... É sobretudo... Já em termos de público, é um público muito reduzido. Cá, se fosse possível viajar para as outras ilhas, se calhar fazia o melhor sentido. Sim, o público não é assim tão reduzido, também a oferta.
teatro em Ponta Delgada cresceu muito, o que faz com que as pessoas tomem estas opções. Muita oferta pode causar casas mais cheias, menos cheias. Mas eu penso que temos público para uma maior regularidade de concertos dessa natureza, até porque o público forma-se e um maior número de oferta destes potencia.